Esse é trabalho pra mim. E aí, tropa? Fala, tropinha. Fazer o teste, velho. Esse não dá nada, não. Vê se tá dando daqui. Tá não, por enquanto tá lisinho, né, tropa? Né, mano? Tá. Bota aí, pô. Tu não bota mais, fica. Entrei, tô lá. Vem lá os café no merda. Gurizinho, tem que. Eu tenho que começar a jogar o joguinho. Ark. Deixa o like aí, mano. Ajuda, né? Eu que carvalho que começar agora. Tu vai fazer live de como viver na fora do país. Tem ninguém na live. Fala, minha tropinha, fala comigo, os guerreiros. Vê se tá sendo a voz do cara, mano, na live. Fala aí, tropinha, fala comigo aí, ô Vini. Alô, alô. Max Blender. Vou botar abaixo com essa porra. Olha, Bill. Bora, Bill. Bora, filho do Bill. Ei, Mio, esse Bill aí. Não foi ver se tá sendo na voz do cara aí, né? É a mulher do Bill? O pai do Bill? Quase ninguém aqui. Porque tá internet, baixando a porra lá e. Quase ninguém. Calma, quase ninguém. Pouquinha gente. Pouca. O cara do pingue, ó, cuidado. Fala aí, Bill. Tomei. Ele tá perto de tu aí, Bill. Tá vendo meu pingue aí, mano? Tá em cima aí, ó. Não tinha visto que os caras tinham caído. Pulou. Ele pulou, cara. Tô indo te salvar, viu, Chico? Tá em cima. Como é que tu chegou aí em cima, doido? Escada aqui. Escada no ping aqui, ó. Lado da lateral aqui da porta. Responde, mano, que eu tô ocupado. Cadê, Bill? Marca de novo essa porra.
Não, deixa pro lado, mano. Deixa pro lado, senão tu vai tomar aqui. Para tá aqui em cima também. Deixa quieto. Eu quero ter um caralho. Ela tá onde morreu o 2 ali. Eu não consigo pegar não, ele não. Eu não sei onde que esse filho da puta foi. Eita, porque tá baixando, tá ruim. Para, sério, deixa pra lá. Vê como é que tá a live e pronto, mano. E aí, os caras estão respondendo aí? Ninguém tá falando. Ei, não foi mal aí, Bill, que tu aí tava na escada lá de louco. Caralho, boa, mano. Subisse ali e ia dar ruim. Aí tá ligado que bora mais um alto aí. Sempre é do Bill, né? Nossa! Tomei aqui, vou entrar. Lá de longe. Entrei. Vou entrar nessa p. Fecha. Não salva não. Vai lá pra trás. Da onde, velho? Louco, cara. Sim mesmo, tá travando porque tá baixando essa circuito aqui. Aqui, ó. Terminando já. Ó, pega ele aqui. Ó, por que tu fez isso aqui, ó? Bárbara, que se levanta aí, tá o fio pegando aí, pô. O cara não. Tem que levantar, louco, aqui, ó. Passa aí por baixo. Tá cagando ele comendo as coisas aí. Bora, agora nós jogamos. Do resto safado, eu tô fugindo. Aham. Foi. Vou cair. Sim mesmo, tá tudo, cara, tô começando agora, louco. Tem que baixar aquele, né?
Depois que baixar aqui. Agora tá muito perto. Tem que botar pra longe lá, ó. Lá de longe. Aqui. Não. Vai vir pra live aqui. Vai, Ninha. Não, vá. Fica quieto. Assim, ó. Vai sair, sabe? Aí pega na live, ó. Chega, tio. Fala, troca. Sai, que eu tô ajeitando. É o quê, tio? Pega lá minha cadeira, a cadeira encaixada lá. Você vai assim, com esse jeito. Vê você no seu celular, cadê sua bosta? Tá saindo vento aí na live aí, doido? Ventilador, galera? Tá me ouvindo aí? Alô, chupetinha? E aí, GPDA? Cadê a cama, mano? Eu vou deixar lá depois. E aí? Bora, Wesley. Tá fechando mais não, tá só suave, viu, Gabriel? Você é o cara, cheiro no, naquele cangote. Vê se tá saindo aí zoada do ventilador aí, galera. Ei, Biel, tá saindo zoada do ventilador aí, maninho? Eu vou esse cara aqui na casa.
Só esse ventilador? Tá não? Tá cheio de esquadra aqui, eu vi, pô. Vou pegar uma arma de rubuxo aqui. Esse cara tá rondando no vidro. Barril, dá barril. Bora, vem, pai. Vem pro lobby, que aqui deu barril. Aqui eu fui tentar salvar o cara, caiu o cara demais, né? O cara que tem que cair de boa. Eu queria saber se vocês estão escutando o áudio do ventilador aqui que tá em cima de mim, pô. Tá aqui vindo em cima de mim. Eu tô... Fechadão aqui, né? Bora, entra aí, Wesley, entra aí. Deixa o like aí, tropa. Não esquece, não. Tem vaga. Vem só entrar, filho. Tô esperando. Tem que baixar uns jogos. Entra aí que eu tô já aguardando aqui, pai, no lobby. Tá certo, tá almoçando, né? Então bora. Tá saindo o barulho do vento, vai dizendo. Baixa lá, mano, vai. Tá saindo o barulho do vento, fica ruim, pô. Diminuir, pô. Só você. Vai, tio, vem. Só diminuir um pouco. Vai, leva ele, já que nem a minha. E aí, como é que tá a qualidade, pai? Tá boa? E aí, vê aí se tá legal a qualidade, mano. E aí, Wesley? E aí, Gabi? E aí, Biel? Só de boa, não fecha mais não, de Satu, pô. Tô brincando, tá botando deixa. É, não é que não era placa, placa é zero, cara. O cara pegou o carro e se mandou, ó. É só pegar o carro aqui, tu. Foi o HD. E aí, Ari? Cadê o webcam, mano? Que webcam, mano? O webcam tá aqui do lado, só vou fazer isso quando eu construir meu quarto ali e fazer escritório, não, mano? Entendeu aí, Ari? Quando eu fazer meu escritório, filho. Eu vou ter que baixar tudo de novo, os jogos tudo de novo ali. Oxe, o webcam só quando eu fizer um quarto pra sair da zoada, pô. Tem guri, tem mulher, tem que ter meu quartinho só de jogo. Pô, aí na live eu mando a mulher pra... Tá ligado, pô? Tá ligado? Ah, papai, tá ligado? Aí sai, meu irmão. É chato. Vamos ficar no meu quarto com porta fechada, pá. Tá só de boa. Tô mentindo? E eu? Eu formatei meu PC. Biel que tá na live aí, veio aqui em casa e formatou, parceiro nosso, forte. Formatou, tem que baixar tudo de novo, meu querido. Eu já vou logo me dizendo, hein? Rapadura é doce, mas não é mole, não, mano? É jujuba, é doido? E outra coisa, eu vou ter que baixar tudo de novo e já vou dizendo, não, Biel? Só vou jogar com mod, só vou jogar com mod, tá ligado? Porque eu tenho um PC pra jogar com o que existe. Nem rende dizer que é que na pinha original. O original ficava com o meu Xbox. Não. Baixar tudo com mod, meu PC. Botar tudo modo. Exatamente, botar Macon Jack, GTRP, tá ligado? Ark, mod, DayZ com mod, todas as lives que eu vou fazer é com mod, menos PUBG, né? PUBG nós temos que jogar é com hack. Agora quando bota pra seguir assim é ruim, viu, velho? Eu tenho que pegar amanhã ainda. Vai cair nessa aqui, eu sei. Relaxa, vai dar certo. Calma, escola. Vai dar certo, chupeta. Vamos escutar o jogo, chupetinha, viu? O cara rouba tudo, essa arma aqui tá chamando.
Vamos ver, o gráfico tá lindo, né? Maravilhoso, não tá, mano? Que arma é essa? Essa. Quer ver eu tomar? O cara quer descer, rapaz. Já tô sentindo. Quem desce é bosta, quem sobe é fedor. Quer ver eu tomar? Peguei. Vai dar certo, tropa. É só ficar de boa. Deixa o like aí, galerinha. Para dar uma fortalecida. Não é não? E esse fedor de merda aqui perto de mim? Vai pra porra, mano. Ei, vai que você pode falar. Fedor de merda da porra. Tá assistindo, mano? Legal, cara. Corri pra granada aqui, ó. E foi fogo amigo esse pau no cu. Fogo amigo aí, ó. Os caras botou. O cara botou uma C4 pra matar ele. Tudo leso. E vocês botam C4 pra matar o próprio amigo, seus loucos. Vai morrer todo mundo aí, tá ligado não? É, como é que muda, mano? Aí, ó, disse? Morrer geral, os caras estão subindo. Aí, ó. Aí, lobby. Pra deixar de ser besta. Não, maninho? Chato ser besta, não, mano. Bota aí uma coisa aí, mano. Chato. Bora, tropa. Entra no bagulho pra nós morrer, pô. Que dá certo. Tô em primeira pessoa. Tô jogando em primeira pessoa, cara. Não sei se isso é bom, né, mano? Primeira pessoa. Vai dar certo, vai fazer umas livezinhas devagarzinho, tá ligado? Pronto. E não, mano? Beleza. Bora aqui devagarzinho. A live tá como? Tá travando? Tá top aí, mano? Vê aí se tá topada. Qualidade, minha voz tá linda. Tá maravilhosa, fiote. Qualidade aqui tá boa do jogo. Olha essa roupinha, mano. É roupinha top. Isso é viado, hein? Tá tudo perfeito. Aí sim, cheiro no cangote. A gente resolveu o probleminha aqui que tava desligando. Deu tudo certo. E agora não desligou, não. Tamo jogando faz tempo, hein, mano. Olha o coelhinho aqui, ó. Tá ali, velho. Toma, safadinho. Cadê o carro? Bora lá, galera. Fala comigo. E aí, Dedé? E aí, Juninho? Tô atrás de tu. Pra onde tu for, eu tô atrás de tu, viu? Sai fora de mim. Tô pela TV, pai. Meu Deus, ficou melhor do que o monitor. O monitor, o do Wesley, tava a qualidade pior, assim, você via a qualidade meio ruim, era, mano? Já no...
Eu coloquei aqui, ficou melhor, bonito pra caralho, velho. Tá tu vendo. Como você tá vendo na live aí, eu tô vendo na TV, do mesmo jeito. Quer dizer, a minha TV, eu descobri que é Full HD, ela não é simples não, é Smart, tem os aplicativos, tem tudo, o cara baixa as coisas. Aí, é da mulher, não é nem minha, eu roubei. Aí agora vai ficar comigo aqui, acho que não tem besteira não. Vai ficar com a menorzinha que tem ali e eu vou ficar com essa aqui. Agora o foda é que ela é grandona demais, 43. 43 polegadas. Por enquanto, que a do meu irmão eu vou comprar, tá ligado? Comprar de 55. Aí que eu vou comprar mesmo depois. Falta não, coloca. E aí, mano, se essa aí que eu vou matar aqui geral, fica na coisa. Vamos mandar junto. Mandar junto vai morrer, né? Record está subindo demais, Record. Vou ver aqui em configurações. Tá certo, ainda nas morre. Negócio é o recorde, né, velho? Aqui já na direita, entra aí. No amarelo, no amarelo. Sim, pode ficar aqui. Ó, tem um aqui dentro desse balcão aqui, parece. Beleza. E aí, Wes, tá escutando a voz dos caras na live aí, pai? Ó, atrás do amarelo. Dois aqui, ó. Marcado. De algum lugar aqui, mano. Foi de lá, você tomou de lá, só que da direita. Ele tá do lado direito, tem outro. E aí, Carlos, por que PC tá da Xuxa? Porque é de Larilarie, né? Larilarie. O cara lá, o cara lá, o cara lá. Ah, não, o cara aqui, ó, na direitinha, direitinho. Puxa. Joga gás, viado. Ô, três, vagabundo. Os cara, PC da Xuxa, lá de Lariê. Tá, porra, cadê o outro? Ô, dois, vem cá, dois. Calma, calma. Calma. Mano, calma. Calma, mano. Calma, Quero filho. ficar na casa. Joga teu jogo e fica na tua. Quem tá jogando é o cabra que fica quieto. Tá na casa. Marca, cara. Dentro da casa aqui, mano. Na casa que eu tô caído. O Raul ia pular, fica de boa, mano. É assim mesmo.
Cadê o 2, pô? Epa. E aí, agora é outra vida, né, Carlos? Pegar a TV do meu. Res, manito, res. Tem nadie. Vai dar certo, manitos. A qualidade tá ótima, hein? Tô indo, velho. Já baixei Daisy aqui. Graças, manito. Te amo. Também te amo, amiguito. Quê? Alguma coisa pra fazer. Eu tô trabalhando demais. Fala, PC da Xuxa. Por que PC da Xuxa, ele tá dizendo? É porque ele tá precisando de uma pergunta. E aí, ó, como é que tá a internet aqui, mano? Ó, vermelho. Tá vendo que a internet tá ruim? Aqui, mano, ó. Vermelho, não pode não ficar vermelho lá em cima, tropa. RP. Tem que baixar, tem que baixar, tem que baixar. Eu desinstalei, formatei, pô. Eu vou jogar alguns jogos depois. Outro dia, aí eu vou baixar o 5N, GTA. Porque eu nunca gostei muito não de GTA não. É que nem cu, né? Gosto. Né, mano? Gosto é que nem cu, cara. Tem o teu, eu tenho o meu. É foda. Uma tropa. Fala pro mano aí. Gift aqui nem bosta. Cada um dá uma cagada diferente. O cara que morreu foi gente. Essa. É, essa minha vai pegar essa. Batiz aqui agora. Vai dar certo. Não sei por que eu não gosto dessa 2x, mano. Rapaz, deu foi morto essa porra aqui, mano. Olha o Xing Ling aí, o Xing Ling. Cadê aqui? Menos recorde. Será é mesmo é uma coisa. Toleto, né? Não tem. Quarenta segundos do lag. Cara vindo do gulag no caso, né? Que é?
45 segundos pros caras vindo do gulag. Que porra. Tu cagou aqui, fi? Ou é tu? Filho de rapaz, sai daqui, tu. Tu nem teu filho, mano. Da baixo o 5M, eu tinha aqui, eu desinstalei, mano. Oxi, não é drive, não pilota, não, pô. Porra, manito, tenemos pick. Pick de emergencia tenemos. No, no. Porra, mano, foi mal. Tu veio pra trás, manito. Tem kit aí, manito? Tem kit, kit? Tenho, tenho. Vení, manito, vení, vení. Mas tá dizendo que tem play ali. Vou pegar aqui porque eu tô testando aonde. Vamos soltar o negócio. Tem não aqui. Colete todo estragado. É assim mesmo, tem anos que eu não jogo, tão louco aqui, ó. Tão louco aí, tão louco, mano. Tô louco que nem tu, não tem não. Já aprendeu. Aprendeu recorde. Eu tenho. 10 segundos, tô de volta. Ó, tem que segurar o recorde. Não, segura. Segurar. Aprender, não, mas... Deixa o like aí, tropados. Agora tá dando minhas costas, tá? Ali. Você é a cadeira aqui, tá? Tem que baixar uns jogos aqui, só que a internet tá um lixo, tá ligado? Ó, oh, 3,5, não pode, tá vendo? Né? Tem cara ali, ó. Tem cara lá na cidade, lá na, aqui, né? Essas casinhas ali. Tem mais dois amigos deles caindo ali, dois amigos. Achar a mochila, me fala aí. Não cabe mais nada nessa mochila. Não, não, não quer vir não. Caiu a internet. Todo mundo tá de 4x aí, velho. Logo aí pra nós tirar onda, porra. Tem mais suco aí pra nós, mano? Tá de fula. Garagem. Tem coisa amplificador aqui. Entra amplificado. Seis x aqui, ó.
Alguém chamou o drop ali, viado. Cadê a 6x, ladrão? Aí, mano, tá no marcado amarelo aí. Alguém pegou então. Amarelo ou laranja? Ah, viado, tem um outro. Amarelo, mano, amarelo. Galera da porra, tava lá. Em cima do telhado lá. O carro ali atrás, vou lá pegar. Não, manito, é igual. Vou logo pra jogar, logo. Vou pegar. A minha internet tá ruim demais, velho. Internet tá um lixo, tropa. Lixo. Internet. Tá ruim, mano. Chega, tá vermelhão ali em cima, ó. Não sei nem como é que eu tô conseguindo fazer live. Você tá ajeitando, tá ligado? Tem um problema lá na empresa da internet lá. É que tá ajeitando que mais tarde voltava. E aí, papai? E aí, Nanak? Tu é doido? PC é da NASA. Eu botei PC da Xuxa só na zoeira, Nanak. Aqui nós joga é tudo, filho, agora. Eu tô botando aqui no mínimo aqui pra ter... No mínimo não. Tô botando no médio aqui, fazendo live. Internet ruim. Só pra nós brincar, ó. Tudo no médio. Tudo no médio. Esse no outro aqui. Vai brincar, pô. PC tá top demais, mano. Então é muito bom o PC. O problema agora é só pegar recoil agora. Aprender a usar o... Caca. E a internet, mano. Eu que falei pra você. Peraí, silêncio, tô atrapalhado demais o cara. Ei, mano, tô atrapalhado demais o cara. Fala muito, atrapalha a visão do cara. Peraí. Bicho, tá cara de lia. Relaxa, fica de boa. Deixa o carro. Porra, derrubou, não derrubou aqui, ô viado. Eu dei um tiro nele, não pegou. Tem muita gente aqui, mano, não peguei esse carro. Eu dei um tiro, não pegou. Mas eu dei um tiro, tu não viu não? Ah, era, os caras estão brincando de carrinho. Bora pro lobby. Tem muita gente, mano, tem cara. Ah, ele fica dizendo que tem muita gente quando morre aí não fica dizendo que tem muita gente, é engraçado, né? Os caras só falam que tem muita gente. Bora, então, vambora. Tinha cara atrás, mas...
É, mas a casa era pra ter pegado aquele cara. É, se pegasse aqui, né? Cadê? Apavorado? Reprovado? Cadê tu, manito? Como é teu nome? Faca na caveira e nada na carteira, meu irmão. Não tá aparecendo pra mim aqui, não. Me chama aí, manda um convite. Dá essa roupa, tu acha que essa roupa é fuleira, mano? Não parece. Aqui, ó. E aí, eu recebo? Ah, tá bonito, já recebo. Qual é a mais bonita? Essa ou essa? Como é que bota aqui as coisas? Como é que ele dança mesmo aqui, mano? Como é que ele dança no lobby? Eu não sei mais. Daí, mano. Daí a cadeira, velho. É foda, tá doendo, né? Vem bem aqui, ó. Rapaz, não pega um aranjel, viado. E aí, pai? Cadê tu? Salve, Carvalho. E aí, filho? Quem é, Wesley? Ei, tem que voltar pro lobby, cacete. Tem que voltar pro lobby, tropa. Vamos voltar pro lobby. Vim sem o cara, parceiro nosso. Bora, bora, bora. Bora, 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 bora. É, não, porra. Wesley é o safado lá. O nome dele é safado, parece. Receba. Oxe, eu pensei que ele tinha entrado, cacete. Tá aqui. Receba essa porra. Receba o BR. Aí, ele. Safado. Agora vamos, safado. Bora, safado. Eu pensei que era tu, velho, que tinha entrado, velho. Não, não era eu, não. Agora sim, boy. Quatro leca que a gente aperta aqui pra dançar aqui no lobby. F4. Ah, é. Tá com a gente aperta aqui pra dançar aqui no. Tá arrumado, né? A placa. Está olha, mano, esse gráfico é partida pra... personalizada? Bota pra baixar o quê, mano? Não sei quem que tava como líder. Acho que era o Carvalho. Que foi, mano? Eu aqui tá só em primeira pessoa. Só em primeira, quem botou foi o receba aí, safado. Eu não sou o líder da call, não? Não sou o líder da call, não? Não, mas ficou da última partida. Eu curto mais primeira pessoa também, mano. Ficou da última partida, e aí, vamos nela ou como é? Não, pô, é só apertar V, viado. Aperta V que ele fica em terceira pessoa. Não, fica não. Tá não, tô não. Fica assim, mano. A terceira pessoa, a primeira pessoa só fica no. Em dupla. A live caiu? A live tá caindo, não, não, tá caindo não.
Live. Não, eu falei por causa da música do jogo, eu falei o direito eleitoral, que é capaz de cair a live. Ah, eleitoral, tá bom. É, realmente não é voto, né? Não, cara, mas ali, mano, é só o toquinho, tá ligado? Tu, viu? Sim, sim. E aí, cara? Ô, Carvalho, tu viu que em esquadrão tu consegue botar em terceira pessoa, né? É só tu apertar V. Então, foi porque eu não me liguei, mas eu tô ligado. Mas é porque, eu tô ligado, mas é porque essa opção aqui, ela não tem, só é primeiro, entendeu? Tem que ir lá no lobby lá, colocar pra... Claro que tem! Tem não, se você apertar V aqui, ele não vai. Porque ele só tá em primeira pessoa. Ah, tá, tu botou lá em primeira pessoa, em esquadrão? Não, quando eu fui jogar com você que tava jogando primeiro, parece. Aí ficou pra mim também, entendeu? Configurado a sua configuração, parece. Ah, entendi. Deixa que eu boto em terceiro, então, depois. Pronto, eu passo o comando pra você. Fechou. Dá pra chegar, galerinha. Tem um squad aqui caindo. Daisy vai. Show. Tô pelo tiroteio. Já baixei já. Ei, sai. Já cai no primeiro. Aqui, já pega eles aqui, ó. Ei, vaza. Tá aqui que eu. Fecha, bota pra tu correr daqui com tudo aqui, isso aqui com tudo. Ah, otário. Agora eu tô na carteira na hora. Cadê eles? Cadê eles, tropa? Provavelmente cara, tá comigo. Contigo quem? Com quatro? Pombo, isso. Pombinho. Tô indo lá. Ih, ó o quatro lá. Tô chegando aí. Dois, de boa. Tá sozinho aí. Tô sem capa e sem colete. Ele tem caído longe, velho. Tô esperando aqui. Tem quantos pra mim? Tinha dois lá. Bora time, tô esperando vocês. Chegando aí. Derrubei um, mas caí. Boa, tá na área. Bora, Carvalho. Derrubei, caralho. Boa. Relaxa, boa, sem pressão. Se morreu, viu? Morreu. Pra mim, eu não jogo. Eu tô falando assim porque eu não jogo no desespero, não. Tem gente morrer, não. Peraí, foda-se, tem gente. A gente vai outra, viu, tropa? Pra ninguém ficar com raiva, entendeu? Eu jogo assim, eu não. Tá, de boa, relaxa, boy. Eu acho que tem gente boa. Aqui. Eu vi o nego vindo correndo também. Cuidado, tem um em cima. Vai cair lá no meu ping, lá. Ah, eu fui pra banha. Ah, tá mais um pequeno aí, tá entrando. Pra matar quem, rapaz? Você tá louco? Tem outro aí à esquerda, viu? Eu morri. Vou esperar vocês aí. Tomou, mas eu caí. Eu já era também. Fica de olho. É porque assim, pô, só tem 3 dias com esse PC, mano, jogando. Aí eu só tô burro ainda. Ah, pô. Filho da...
cara tá lá em cima, na esquerda do galpão, bem no ping laranja lá. Eu vi ele tá pensando que eu tô ali atrás, relaxa, se ele vir, se ele jogar a granada morre todo mundo, senão... Mano, mas que bicho chato! Fila da mãe! Quase, eu ainda mirei! Mirei boa, ainda, boa. Mirei, mas ainda não, vambora! Tá dizendo que minha voz tá baixa aí, ó, o cara falando. Minha voz tá baixa, velho. Não vem mais não, tá bom. Ali do lado, ó, tem terceira pessoa e primeira pessoa. Tem que marcar o terceira pessoa. Passa pra mim o Rocha aí, ô Carvalho. Já alteraram aí, ó. Já alterei, já. Ah, boa, boa. Agora o bicho vai pegar, hein. Microfone do bate-papo, Bernardo, tu viu? Calma aí. Beleza, beleza, eu vou ajeitar. Minha tá baixa, não sei porquê, mano. Esse... Mas sempre tava alto, sempre. Depois que eu formatei. Mas sempre tava alto. Não vem, só se eu botar no. Enfiar no meu no rabo aqui. A gente toleta, né, mano? E aí, fala aí, tropa. Fala aí alguma coisa. Mas não é alguma coisa, não. Cara. E aí, bom. Tá ouvindo bem, hein? Eu tô ouvindo. Vocês estão me ouvindo? Tô ouvindo bem. Aí. Tô escutando, tô escutando. Pô, eu baixei a voz do bate-papo, né? Tá assim, essa porra. Bom, cai pala, sim. Todos gostarem, viu? Esse é o problema de live, né, mano? Tem essas frescuras aí. Receba, safado! Rapaz, parece que o Scar tava pior que Neymar, né, Scar? Por quê? Tava um cai-cai da porra e o cara tava te perseguindo, né? Cara, se eu tivesse um cuidado, eu tinha matado ele. Eu fiz café e fiz sair. Começo aqui pra tentar pegar a arma aqui primeiro que ele.